uma desavença com o Palinha, eu nunca mais tive notícia dele. Talvez pareça que more em Belo Horizonte, ele é mineiro. Mas eu, num lance que nós tivemos, numa final do Campeonato Brasileiro de 80, lógico que vem as recordações de uma certa mágoa, porque eu nunca fui um jogador também de aliviar. Eu era zagueiro, sempre fui um jogador viril, mas visando sempre a bola, sempre me colocando à disposição de uma disputa dentro de lealdade. E o Palinha me deixou realmente numa situação muito perigosa naquele lance que me dá uma cotovelada fora do lance da bola. Eu desacordei, saí desmaiado, perdi a minha audição do lado esquerdo. Tenho amarrado de fio de aço do meu queixo até a ponta da minha orelha do lado esquerdo, por essa, sei lá, no momento, sem que eu tivesse provocado esse tipo de briga, de luta de boxe com ele. Ele esperou o momento de uma batida de escanteio. Isso fica na minha mente até hoje. Eu fiquei realmente furioso, nem sabia que tinha saído por ele. Isso depois foi colocado pelo presidente Márcio Braga na época. E eu tenho, acho que, entendeu? Não vou falar para vocês que estou feliz, mas também é a vida que segue. Eu espero que ele tenha a consciência dele tranquila. Eu sou um profissional também. Nunca fui, tenho certeza que nunca fui desleal, desde o momento que me provocasse até aos limites que qualquer ser humano tenha. Mas é aquele ditado, é a vida que segue. Espero que ele esteja bem, com saúde. E vamos tocando o barquinho.